escutou um grito, ó, oh, Crispim! Aí disse que aquele troção passava a cabeça por cima do ombro dele. Aí eu olhava pra ele e dizia, eu nem ligo, e tu, Gonçalo? Vixe, Sítio Caloito de Boa Vista. De Boa Vista. Tu trabalha com o quê? Na agricultura mesmo. Na agricultura, né? Tem um sítio lá, tem uns bichinhos, negócio? Não, bicho eu não crio, não, que é pequeno, não. Sei. Dá pra criar, não. Mas tu planta? Planta. Esse ano tá meio ruim, né, a situação? Plantei só pra pessoa estar sofrendo, né? Vendo a lavoura se acabando com o ciclo. Né? Sei. Aí tu... Lá onde tu mora, tu nasceste lá mesmo? Foi, né? Nasci e me criei lá, tu até hoje. Teus pais são lá? É, meus pais de lá. É lá. E aí, conheci a Espinha como? Foi um forró lá mesmo. Foi um forró? É. Ah, foi mesmo. Lá tinha saído forró. É. Ela saiu daqui, mas Odete a cavalo, daqui pra lá. Foram nascer lá na casa de socorro. Né? Aí se conheceu lá na cervejaria, eu tava lá e nós se conhecemos. Aí começou essa história maravilhosa. Alguém já me disse, Paulo, né? Paulo. Que tu sabe contar uns causos bem peculiar, bem engraçados dessa época. É as histórias que acontecia lá, né? Sim, conta aí alguma coisa. O mais nós. Velho de lá, né? Sim. Uma história assim de pessoal lá, né? Que era bem engraçado, né? Sim. As coisas lá, né? Pessoal mais antigo. Era. Conta aí algum caos bom daquela região. Dois tios meus. Naquele tempo não tinha. Não tinha carne que nem hoje, né? Sim. E de noite ele saiu para ir caçar sariema, né? Na Sim. dormida. Sim. Aí meu tio, um estava em casa, o outro chegou. Aí disse, compadre, vamos dar uma rotinha, ver se nós pegamos sariema na dormida. Ele disse, vamos. Aí saíram os dois. Disse, todo pauzinho desse tamanho, aí sariema voava. Sim. Aí um tio meu disse, esse negócio já está desmantelado. Sariema voando desses pezinhos velho de pau que não tem... Não consigo. Agora, isso já ia muito longe. Já. Sim, e tentando e não conseguia. Era, não conseguia. Aí um ia na frente e o outro atrás. Foi passando embaixo de uma baraúna, bem grande assim. Aí o que ia atrás viu assim aquele negócio, olhou pra cima. Quando olhou pra cima, ele disse que tava um negão trepado lá no olho da baraúna. Disse os olhos de fogo e a língua, disse que era a boca era aquela lavareda. Ele deu um pulo. Ele deu um pulo assim, aí o outro disse, o que foi, compadre? Ele disse, não, um negócio peitou aqui meus pés, pra mim foi uma cobra. Aí saíram andando. Ah, não quis dizer a outro. Não, não quis dizer. Aí andaram, um pouco mais começou um grito. Dando um grito. E disse que nada sariema. Todo pau voava e sariema, eles não mataram nada. Sim. Era sariema, vontade, não era. Conseguia matar nenhum. Nunca mataram um. Sim. Aí voltaram. E o grito acompanhando. E o grito acompanhando. Eles quando foram chegando em casa, o derradeiro grito escutaram quando chegaram até de casa. Aí ele olhou pro outro e disse, compadre, naquela hora que eu dei aquele pulo, não foi uma cobra não. Ele disse, o que foi, compadre? Ele disse, eu olhei para Abraão, tinha um negão lá em cima, os olhos de fogo e a boca de fogo. Ele disse, oh, por que não me disse que nós tínhamos voltado na hora? E não mataram a sariema. E não mataram. A sariema já era visagem, né? Que eles é verdade. Não... Isso é a chamada história de caçadores, né? Era, porque não... Que acontece muito nessa região, do cara ir para o mato, às vezes se assusta o caçador, os cachorros, aquela, e acaba não pegando nada, né? Aí o outro disse a ele, compadre, aquele é o grito da Furna Grande chamado. Que tinha a história da Furna Grande, né? E era, aquele é o grito da Furna Grande chamado, aquilo sim, ali. Sim. É, o que era a Furna Grande? Eu não sei. Não, eu acho que era uma serra que tinha. Não sei se era uma serra, uma furna que tinha, uma coisa, né? O povo dizia, eu lembro que mãe contava uma história que... Eu não lembro da mas eu lembro que mãe falava, né, nessa... Diz que era um lugar assombrado que tinha, sim, né? Ah, sim, sim, sim. A Furna Grande. Aí chamava-se... Era uma serra, né? Sim. Uma serra. Era nesse meio de mundo, eu não sei se era pro lado de Queimada, se era para um local aí. Uhum. Aquele tempo era que chamava Matuto, né? Matuto. Mas aí você pode dizer... Mucrevo, Matuto, Tropeiro. Mas eu não sei o nome dele. Era assim, aí ele vinha... Tinha ido para levar as cargas, né? E vinha com os burros passando no cercado. Sim. Aí ele disse que de repente viu um troço pular na garupa do burro. Ele tangendo o rebanho e vinha montado num, né? Tangendo. Ele viu pular um negócio pular. Pulou na garupa do burro que ele vinha. Ih. Aí quando ele montou no burro, aí escutou um grito. O nome do cabo era Gonçalo. O nome do cabo que vinha tangendo os burros. Aí escutou um grito, ó, oh, Crispim! Aí disse que aquele troção passava a cabeça por cima do ombro dele.
Aí eu olhava pra ele e dizia, eu nem ligo, e tu, Gonçalo? Vixe, eu tô me arrepiando. Mas menina, ele assombrou, disse que danou-se a estalar o rei, estalando o rei, disse que acabou a ponteira do rei tangendo. É. Quando chegou em casa, que soltou, só fez soltar os burros lá e bateu na porta, disse que quando abriu o carro dentro de casa, não sabia nem o que tinha sido. Disse que o caminho todo mundo. Era um bicho com pescoção assim, passava por cima dele aqui, olhava pra ele e dizia, eu nem ligo, e tu, Gonçalo? E o grito direto, chamando, ô, oh, Crispim! Aí ele olhava e dizia, eu nem ligo, e tu, Gonçalo? Aqui pra Cachoeirinha, a gente tem uns setores que a gente vê que é cercado e assim, como quem foi que enterrado pessoas há milhões... Há muitos anos, sim. E era estradas de assombração. Uhum. Hoje em dia ninguém vê mais não, mas aquela pessoal de antigamente conta muita história de assombração. De assombração, é verdade. Um irmão de mãe, sim, ele era caçador. Sim. Eu nem cheguei a conhecer esse tio meu. Sim. E mãe contava muita história dele, que ele saía para caçar. Sim. E eu lembro que a gente, adolescente, ia lá para casa de Padre João e tinha um quarto lá. Tu nunca foi na casa de Padre João, não, mas é uma casona grande. Aí tinha assim um quarto e tinha um caixãozinho assim. Esse caixãozinho era cheio de marascada, de cascavel, né? Sim. E a gente tinha medo de passar ali naquela porta daquele quarto, porque tinha aquele, sabia que ali debaixo daquela cama tinha aquele caixão com aqueles marascadas. Ah, na inocência, né? E então mãe contava muitos casos de visão que tinha o Flor via, né? Sim. Que disse que às vezes ele saía para caçar, ele tinha dois cachorros e saía para caçar. Assim que ele saía, com pouco tempo ele voltava. Aí não vai, não, a caçada hoje é desmantelada. Que disse que quando ele saía, que os cachorros iam na frente, ele tinha esperança de pegar, mas disse que quando os cachorros começavam a entramelar assim nas pernas dele, ele já sabia que aquela caçada não ia dar certo. É como, né, se o cachorro visse algo estranho. Era, né, como percebesse, se o cachorro. Né? É. E mãe contava uma história que ele dizia que uma vez saiu para caçar e à tarde da noite foi acender um facho, né? Sim. E ele disse que em dado momento aquele facho estava com aquele fogo, estava uma beleza. De uma hora para outra o facho se apagou. Mas ele disse que apagou, que ficou batendo o facho assim e não tinha uma brasa. Isso. Aí ele disse que não quis jogar o facho fora. Continuou com aquele facho na mão, disse que quando andou assim um pouquinho, disse que quando foi aquela lavareda bem grande. Pegou do de lado repente. Ele se disse que ele se arrepiou todinho. Isso, que mistério. E mãe contava uma história também, que uma vez saíram, ele ia também, mas ela era, acho que, criança, para ir uma missão de Frei Damião em Soledade, acho de umas 5 horas da tarde. Ela dizia quem era que ia, era uma turma, né? Aí ele disse que deram fé ouvir aquele um berro de um cabrito, aquele berro bem, bem feio. Aí disse que olhou assim para cima de uma braúna, tava um pássaro, como quem fosse uma cão-ã, mas disse que essa cão-ã era com as orelhas, como quem fosse uma orelha de um cabrito, né? Que saco. Aí disse que Tim Manuel disse assim, mas eu não acredito que foi essa cão-ã que deu esse berro desse cabrito, não. Eu só acredito que foi essa cão-ã que deu esse berro desse cabrito, se ela berrar novamente. Aí disse que ela levantou assim um voo e disse que deu um berro, que disse que todo mundo se arrepiou. E voltaram. Ficaram tão assombrados que voltaram. Menina, que agora, muitos casos que mãe contava, é que hoje em dia eu esqueço, né? Mas mãe contava, sim, muita história de hoje, pouco se vê falar em casos de assombração, de botija. Mas eu lembro quando eu era criança, quando eu era garoto, via muita gente falar. Houve uma mudança nesse contexto? Eu acho que houve. Sim. E essas estradas aqui, se contam muitos casos de gente que vinha à assombração. Nesse riacho mesmo aí, eu não sei se tu chegasse a conhecer Raimundo Franco. Demais, dali conheci, do Floriano. Conheci muito. Seu Raimundo Franco, uma vez, nessa época eu era garota, pequenininha. Seu Raimundo Franco chegou aqui assombradinho, que ele disse que vinha e disse quando foi subir nesse riachinho aí, ele disse que aquela uma vaca enorme no meio da estrada e disse com aqueles olhão de fogo. Aí ele disse que acelerou para colocar o... Disse que ela fez assim, como quem fosse voando aqui para dentro do... Tá
Ele disse que ficou muito assombrado. Que mistério. Né? O povo contava. Antigamente só se tinha medo de andar de noite com medo. É porque naquele tempo não tinha bandidagem a coisa que tem hoje, né? O cara tem medo de assombração. Hoje tem cachorro doente, alvo, essas coisas. É. Chama rápido. Paulo, conta outra aí, que eu sei que conta tem um cachorro doente que o homem disse que acerta. Era outro tio meu. Sim. Naquele tempo tinha um velho lá que você tocava um folezinho, um velho de baixo, né? Sim. Aí se reunia assim o pessoal, aí mandava chamar ele e começava ele tocar. Aí tava lá, dançando. Aí quando eu fui assoar, chegou um cachorro, fala chamar cachorro doente. Chegou um cachorro doente. Aí foi aquele rebuliço medonho que naquele tempo era tudo. Aí um tio meu disse, com os meninos, os homens tá lá. Meninos, vocês vão matar o cachorro com o alumiado aqui da janela. A coragem dele era tão grande, ele alumiado da janela. Agora ele ficou com a lamparina, né? Para alumiar com a lamparina. Botou os outros para aí e ele ficou protegido com ele. Meninos, vocês vão matar o cachorro com o alumiado aqui da janela. Aí tinha o chiqueiro da criação assim e tinha a cerca na frente. Aí nós estávamos na sala conversando, quando ele não foi aqui não. De repente, veio aquele carro. A zoada que, aí quando passa na pedra, aquela zoada, aquele chiado da pedra. E a criação do chiqueiro meteram os pés, né? Arrancou com o chucai tocado. Isso era de dia ou de noite? De noite. Sim. Aí nós dissemos, mas é de Mils, que é o genro da vizinha que morava lá. Que foi ver de Mils, veio trazer mamãe e Manelina. Aí eu fui assim pela janela e fiquei brechando. Escutei direitinho, quando desceu e bateu a porta, puf. Bateu assim, puf. Sei. E até hoje que nós esperamos esse carro, nunca que apareceu ninguém. Até a criação, dentro do chiqueiro, meteram os pés assim, correu. Oh, que coisa. Tinha um velhinho, acho que era aqui da banda do município, Solidade. Era o seu Severino, que era sogro de Zé Pereira, lá, Zé, que era dos Tumé, ali das ovelhas. Aí ele contou que trabalha num canto, longe, limpando o mato, ia trabalhar, né? Aí disse que vinha de noite na estrada, com a trouxinha nas costas e a enxada. Aí disse, de repente, lá vem aquele carro. Aí quando empareou com ele, era um caminhão. Aí disse, bora, eles vamos? Aí ele só fez, jogou a enxada e o saquinho em cima do caminhão. Quando pegou na grade para subir, que olhou, tinha jogado a enxada e o saquinho do outro lado da cerca e estava pegado nas estacas para pular para o outro lado. E foi o caminhão, chegou, parou assim, disse, vamos? Aí ele jogou a enxada e o saquinho em cima. Mistério. Quando ele pegou na grade para subir, que olhou era já do outro lado. Sei, tinha jogado do lado da cerca. Assim. Como se fosse tem uma coisa, mágica, coisa interessante, né? É interessante. Se transforma. É. Muita gente lá ia caçar de noite, disse quando a fé, o faxeiro caía assim, que era a quebradeira mais feia do mundo, de faxeiro caía, e quando era noite ia olhar, estava do mesmo jeito o faxeiro. Um cunhado meu, uma noite de lua, ele caçando um menino lá, ele disse, uma noite de lua, cara, que nem o dia, numa beira de cerca, ele disse que o cabo bateu na arama assim, que tinha, e ele não via o cabo. Olhava e não via o cabo batendo grama. Uma noite de lua, cara, que nem um dia, e eles não viam. É, a gente veio falar em muito caso de cachorro, de que o cara vai caçar o cachorro, se assusta, diz que alguém bate nele, diz que apanha. É, diz que é a comadre florzinha, né? Que é, vai falar em casa. Dá assim. Cachorro, né? Dá, faz trança em rabo de cavalo. Já vi, a trança eu já vi na clina do cavalo. Então, muito bem feito, é uma coisa impressionante. Aquilo é um mistério muito grande. É, diz que é essa a rainha aí do mato. Eu já vi, é. Diz que é a rainha do mato. É, diz que. Tem é. Gente que quando ia caçar, eu botava um punhado de farinha ou um punhado de fumo assim na telha, né? Pra ela deixar livre, sim, né? Que diz que essas coisas que aparecia tudinho era ela que faz, diz, né? Que é. Eu já, a clina, a trança na clina de cavalo já vi muito. Eu já vi. Eu vou contar de uma vizinha lá. Era sim. Caçada com o primo do meu pai. Sim. Aí ela vai para Catolé de Boa Vista para pegar um outro, para ir para Campinas. Sim, conheço. Parece que Catolé. Dá uns 5 quilômetros para lá. Demais, tinha que sair de madrugada. Sim. Aí um vizinho, um menino, um bichotote, foi pai mais ela de companhia, né? Uhum. Quando andaram mais ou menos na metade do caminho, ela usava prótese, né? As duas próteses. Quando andaram mais ou menos na metade do caminho, aí ela lembrou-se. Era, mas fulano, me esqueci das minhas próteses. Ele disse, oxe, ela vai mandar eu voltar para ir buscar. Aí disse, não, a senhora tá brincando, a senhora deixou não. Deixei, disse que era uma figura que era de matar, assim, aquela porra na boca. Aí convenceu ela, sim. Aí continuava a viagem, ela andava, aí quando chegava lá na frente, ela se virava para trás e dizia, nota-se, mas disse que era de matar. E aquele que eu falei hoje das vacas, né? Sim. Estava tirando leite de manhãzinha e chegou um rapaz lá, foi fazer uma visita aí, as vacas eram assombradas. Sim.
Quando ele disse, bom dia, seu fulano, ele só via, era aí, vai, tchum, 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 pulando assim. E ele em pé, ficou em pé olhando, ela só... O disco derradeiro foi o touro, derrubou o eito de seita. Aí quando pulou, foi correr tudo, ele olhou pro cabo e disse, que hora mais de suada da mulher para você vir fazer uma visita. Foi assim, embora tudo assombrado, espantado. Eu sou de lascar mesmo. Vivia explorando na propriedade do homem lá, né? Era caçando, tirando mel, essas coisas. Aí ele foi, contratou uns cabas e mandou a tucaiá. Aí deram uma pisa nele lá do cercado. Eita. Aí meu irmão, trabalhando mais ele naquele tempo de cachorra magra, né, trabalhando num barreiro. Aí ele contando essa história, aí ele disse que foi um tejo. Disse, mas eu me encontrei com tejo, ah, tejo danado. Aí me deu uma pisa que eu fiquei todo roxo. Aí meu irmão sabia da história, dizia, eu tenho pra mim que aquilo não era tejo não. Era nada, rapaz, não. Mas meu irmão sabia da história. Sim, sabia, ele queria dizer que era, foi uma coisa... Coisa diferente, né? Sim, uma avisar um negócio. Mas deixa que foi a macaca do cabo da fazenda. Mas foi o cabo que mandou dar uma pisa ali. Aí meu irmão dizia, eu tenho pra mim que aquele não era tejo, não. Era nada, rapaz, só acendo que aquele não era um tejo. Me diz uma coisa. Tinha um cabo que morava lá debaixo da ponte. Disse aquele rapaz ali, ele mente. Quem? Aquele ali? Mente, mas vai contar uma história. Você pode assinar que é verdade. Que é verdade. Porque ele disse a mim que deu uma carreira atrás, então um dia foi deixar na porta de casa. Mentira daquele cabra.